É, esquentou bastante. O vento continua na mesma direção. O comentarista. É, um dia corrido hoje, mas foi bacana demais, experiência muito legal. O piloto. O domingo do Felipe Giafone começou como comentarista na Stock Car em Cascavel, no Paraná. O Bruno Batista ganhou a primeira corrida, Daniel Serra ganhou a segunda. Aí o Felipe foi meio super-homem, sabe? Quando o repórter Clark Kent veste roupa de super-herói, então... mascarou pra correr pela Fórmula Truck. Agora eu mudei a fantasia aqui, eu tô meio mascarado aqui. Mandou bem. Largou na 11ª colocação e chegou em terceiro. Atrás do Valdeno Brito e do Leandro Totti. Super Giafone!